tenho absoluta convicção que o Supremo Tribunal Federal, a população brasileira, as pessoas de bem, sabem que liberdade de expressão não é liberdade de agressão. Sabem que liberdade de expressão não é liberdade para a proliferação do ódio, do racismo, da misoginia, da homofobia. Sabem que liberdade de expressão não é liberdade de defesa da tirania. E talvez, presidente, alguns alienígenas não saibam, mas passaram a aprender e tiveram conhecimento da coragem e seriedade do Poder Judiciário brasileiro. Acredito que tenho o dever de pronunciar-me, sei que falo em nome de todos os ministros, acerca dos recentes fatos envolvendo este Supremo Tribunal Federal. Assim, desde logo, gostaria de reafirmar as palavras de Vossa Excelência, na certeza de que o inconformismo contra a prevalência da democracia continua a se manifestar na instrumentalização criminosa das redes sociais. Sem pretender pessoalizar o debate, nem apreciar fatos concretos que podem ser objeto de deliberação por parte do Tribunal, acredito que as manifestações veiculadas na rede social X, antigo Twitter, apenas comprovam a necessidade de que o Brasil, de uma vez por todas, regulamente, de modo mais preciso, o ambiente virtual, como de resto ocorre com grande parte dos países democráticos europeus. Realmente, ao revisitar a recente história nacional, não é preciso muito esforço para concluir que o marco civil da internet, atualmente em vigor, com o qual esta Corte tem um encontro marcado em breve, tem se revelado muitas vezes inapropriado a impedir abusos de toda sorte. Neste sentido, há muito tempo estou convicto de que, apenas com a elaboração de uma nova legislação, será possível estabelecer, com mais segurança, os direitos e deveres de todos aqueles que se disponham a atuar na internet, sem que haja espaço para agressões, mentiras, golpismos e outros males que têm assolado o país nos últimos anos. É preciso que tenhamos clareza sobre o que se passa diante dos nossos olhos. O horizonte democrático desenhado pela Constituição de 1988 foi objeto de ardilosa trama que pretendia subjugar os poderes instituídos contra a vontade popular manifestada nas urnas nas últimas eleições. A sublevação pretendida teve amplo espaço de idealização e mesmo de execução nas redes sociais, sem que os meios de controle então vigentes tenham sido capazes de impedir a sedição. Todas essas circunstâncias ainda estão sendo objeto de apuração nesta Casa sob os rigores do devido processo legal. Tenho certeza de que este Supremo Tribunal Federal, honrando suas melhores tradições, saberá impor a cada um dos envolvidos a devida responsabilização, aplicando a ordem jurídica de forma proporcional e justa na defesa da democracia. Obrigado, presidente. Como Vossa Excelência já disse, estamos julgando dois recursos extraordinários, duas repercussões gerais, uma relatada pelo ministro Luiz Fux, o tema 630, e a outra relatada pelo ex-ministro Marco Aurélio, o tema 684. Nesse último caso, presidente, colegas, no RE 659412, o tema 684, que foi levado a julgamento na sessão virtual de 19 a 26 de junho de 2020, eu abri divergência em relação ao relator, ao ministro Marco Aurélio, negando o provimento ao recurso extraordinário e, naquele momento, propus a tese de julgamento no seguinte sentido: de ser constitucional a incidência da contribuição para o PINS e da COFINS sobre a alocação de bens móveis, considerando que o resultado econômico dessa atividade coincide com o conceito de faturamento ou receita bruta, tomados como a soma das receitas oriundas do exercício das atividades empresariais, e esse é o pressuposto, desde a redação original do artigo 195, inciso 1º, da Constituição Federal. Naquele momento, na sessão virtual, me acompanharam
o nosso decano, o ministro Gilmar Mendes, e a nossa decana, a ministra Carmen Lúcia. Presidente, faço aqui uma ressalva importantíssima. A superveniência do julgamento do precedente no tema 372 de repercussão geral, relatado pelo ministro Dias Toffoli, levará a uma sensível alteração em minha posição original, uma vez que a partir do tema 372, a Corte fez uma ligeira diferenciação em posicionamento que acaba influenciando nesse julgamento. Ou seja, embora eu mantenha a orientação inicial que defendi relativamente à subsunção dos valores recebidos por locação de bens móveis ou imóveis, tanto no conceito de faturamento como no de receita, a partir do julgamento do precedente que gerou a tese do tema 372, passa a entrar em discussão, e isso é muito importante, em virtude da superveniência, repito, do tema 372, passa a entrar em discussão a questão de tais valores estarem ou não relacionados às atividades típicas da empresa. E, em virtude disso, farei a fundamentação específica em relação a isso. A redação original, e também, presidente, darei um voto único e aí no dispositivo farei a diferenciação nos casos concretos. A redação original do artigo 195, inciso 1º da Constituição Federal, previa expressamente a incidência sobre o faturamento e o lucro, o inciso 1º do artigo 195. Nesse momento, o PIS e o COFINS já estavam disciplinados, respectivamente, pelas leis complementares 7 de 1970, o artigo 3º, e 70, a lei complementar 70, de 1991, artigo 2º. E ambas as leis, nessas leis, havia o estabelecimento como base de cálculo das contribuições, o faturamento da empresa. Eu reproduzo o artigo 3º e o artigo 2º da lei complementar 770 no voto e prossigo. Já em relação a essas duas leis complementares, em 1995, no julgamento da primeira ADC, na ação declaratória de constitucionalidade número 1, de relatoria do ministro Moreira Alves, o Supremo Tribunal Federal entendeu que o faturamento para efeitos fiscais, o faturamento sempre foi considerado como a receita proveniente das vendas de mercadorias e serviços. Ou seja, já em 95, a ADC número 1 estabelecia essa definição para faturamento para efeitos fiscais. Receita proveniente, venda de mercadorias e serviços. A lei complementar 70, de 1991, embora se refira à receita bruta, expressamente circunscreveu essa ideia de receita bruta como, abre aspas, a venda de mercadorias e serviços, não tendo extrapolado de forma alguma a dimensão da base econômica que era dada à tributação pela redação original do artigo 195, em seu inciso 1º da Constituição Federal. A Lei Complementar 70, então, não violou, a meu ver, de forma alguma, a noção de faturamento, noção essa pressuposta pelo artigo 195, inciso 1º da Constituição Federal, repito, na redação original. O que se quis esclarecer, naquele julgado, na linha do voto que proferiu o ministro Gilmar Galvão, no RS 15764, que analisava, na ocasião, a constitucionalidade do fim social, que foi a contribuição que antecedeu o COFINS, foi que o conceito de receita bruta de venda de mercadorias e serviços, então aquele conceito já estabelecido previamente de renda bruta de venda de mercadorias e serviços, que esse conceito coincide com o de faturamento para efeitos fiscais e não se limita às vendas acompanhadas de fatura. Isso é importante, porque também abrange o produto de todas as vendas, mesmo aquelas não acompanhadas de fatura. Isso foi esclarecido no RS 15764.
Isso, de forma alguma, afastou do conceito de faturamento o resultado financeiro decorrente da atividade que compõe o objeto social da empresa. Esse entendimento, fixado naquele momento, continuou sendo encampado por ambas as turmas desta corte, e cito precedentes de relatoria aqui do ministro César Peluso, da ministra Carmen Lúcia. Em 95, e aqui também é importante ressaltar, a medida provisória 1212 dispôs sobre as contribuições para o PIS/PASEP e inseriu algumas modificações em relação ao PIS, em relação àquela lei mais antiga, a Lei Complementar 7, de 70. Quais essas alterações? Previu que, quanto às pessoas jurídicas de direito privado, o PIS passaria a ser pago com base no faturamento considerado, e aí o artigo 3º alterou, a receita bruta como definida pela legislação do imposto de renda proveniente da venda de bens nas operações de conta própria, do preço dos serviços prestados e do resultado auferido nas operações de conta alheia. Essa medida provisória foi diversas vezes reeditada e acabou dando origem à Lei 9715 em 98, que manteve a previsão. Então, essa definição, essa alteração em relação ao PIS permaneceu. O plenário do Supremo Tribunal Federal, analisando o texto dessa medida provisória, assentou a constitucionalidade das normas relativas à contribuição ao Programa de Integração Social, PIS, instituídas pela medida provisória, por suas reedições e pela Lei de Conversão, a 9715. Agora, o Supremo Tribunal Federal assentou a constitucionalidade desde que respeitada a anterioridade nonagesimal, de modo que, durante o período de vacatio legis, outubro de 95 a fevereiro de 96, ficou mantida a exação na forma anterior da Lei Complementar 7 de 70. Então, houve a declaração de constitucionalidade da medida provisória, da série de medidas provisórias de reedição, à época era possível várias reedições por 30 dias, até a conversão na Lei 9715. Porém, respeitado a anterioridade nonagesimal, se descontou esses 90 dias de outubro de 95 a fevereiro de 96, mantendo a redação da Lei Complementar 7 de 70. E a partir do julgamento do plenário, também várias, e cito aqui no voto, várias decisões da turma, a relatoria da nossa sempre presidente, ministra Rosa Weber, do saudoso ministro Teori Zavascki, do ministro Carlos Veloso. Ainda em 95, naquele julgamento que eu me referi, da ADC número 1, da relatoria do ministro Moreira Alves, o Supremo entendeu que o faturamento também sempre foi considerado a receita proveniente das vendas de mercadorias e serviços. Vendas de mercadorias e serviços. Assim como também a Lei Complementar 70 de 91. Embora tenha se referido à receita bruta, e eu fiz essa observação anteriormente, se referiu à receita bruta, mas expressamente limitou, circunscreveu a essa ideia a venda de mercadorias e serviços. A Lei 9718, de 98, presidente, editada antes da alteração da Emenda Constitucional 20, também não alterou essa compreensão. Então, essa compreensão não se alterou, mesmo com a declaração de inconstitucionalidade do parágrafo 1º do artigo 3º da Lei 9718 e 98, que havia disciplinado o regime cumulativo, que disciplinou, o regime cumulativo do PIS/COFINS. O que previa o parágrafo 1º, que foi declarado inconstitucional. Entende-se por receita bruta a totalidade das receitas auferidas pela pessoa jurídica, sendo irrelevantes o tipo de atividade por ela
por ela exercida e a classificação contábil adotada para as receitas. No RE julgado pela Corte em 2006, RE 346-084, entendeu-se que esse parágrafo primeiro havia extrapolado o conceito de faturamento pressuposto já no citado inciso 1º do artigo 195 da Constituição, repito, com a redação anterior à emenda constitucional 20 de 98. Então, não era possível nesse momento, não era admissível esticar a noção de faturamento de forma tão abrangente a ponto de alcançar a totalidade das receitas, ou seja, quaisquer, independentemente de tipo, de espécie, quaisquer receitas do contribuinte, como pretendia a lei 9718, declarada inconstitucional.